senhora no local. Permaneçam sentados com o cinto de segurança fivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de fivelar os cintos se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar todos os seus pertences trazidos a bordo. A partir de agora você já pode usar o seu celular. Observe as restrições de aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas pelo nosso time aqui do Santos Dumont, Rio de Janeiro, aos clientes em conexão. Pedimos atenção ao horário local. Muito obrigada por estar conosco e desejamos a todos um dia azul. Até breve.
tripulação, cheque de portas.